A gente já sabia que a ditadura proibia a circulação, a edição de alguns livros, a veiculação de alguns filmes e programas de TV, né? Com esses 18 autos de incineração que a gente vai mostrar nessa reportagem, a gente pode agora se aprofundar um pouco mais nos detalhes da história dos militares, né? Desse episódio em que os militares incineravam esses produtos culturais. O Lucas Pedretti, enfim, historiador da PUC-Rio, estava fazendo uma pesquisa para o mestrado dele sobre repressão a bailes de soul music no Rio de Janeiro, no fim dos anos 70, e encontrou, por acaso, um termo de incineração, um auto de incineração. E aí ele achou aquilo estranho, porque ele não lembrava de ter visto autos de incineração relacionados a livros, filmes e discos durante a ditadura militar. Além de proibir a circulação, isso era levado para grandes fogueiras, em fornos de empresas privadas e de alguns aeroportos até. Agora, com esses documentos, a gente tem a prova de que a ditadura também incinerava esses produtos culturais, né? Entre os exemplos, né, de produtos que eram queimados, tinha desde filmes como Spartacus, até programas de TV como Silvio Santos. Vamos começar chamando, vamos ver quem é que eu vou chamar. Passando por clássicos da literatura como Lucila, de Zé de Alencar, O Abajur Lilás, do Plínio Marcos, né? Programas de desenhos animados como Rin Tin Tin, Gasparzinho, programas da Hebe. Ai, que moreno lindo! Enfim, a lista incluía muitos produtos díspares e um pouco, né, sem um pouco de critério, né? O grande critério, na verdade, no fundo, eram os livros eróticos, revistas pornográficas, o que mostra esse caráter moral da ditadura militar. Apreensões em editoras, distribuidoras de livros, canais de TV, cinemas, né? Eles davam batidas, viam que lá tinham filmes que estavam proibidos, recolhiam aquilo tudo, guardavam em depósito e depois incineravam.